Abra mais o plano, Vitor. Abra mais o plano, Vitor. Que eu não percebi, Alcides. Só para vocês saberem, eu estou a fazer switches entre a câmara 3 e a câmara 2, a que está encostada à janela da rua. Porque eles estão sempre virados para este lado da câmara, portanto eu fui lá apertar o plano e estou com um bom enquadramento assim. Passar a câmara 3. Oh.
Se calhar podes abrir um bocadinho mais o plano agora, Vitor, porque vão entrar todos aí na cena. Devagarinho, estás live. Vitor, aproxima. Está a dois live, aproxima de um dos livros. Deixa-me ver. Vai lá depressa. Isso. Vai, vai, vai. Mais, mais, mais. Ok? Estás live. Estás live. Vai abrindo devagarinho, devagarinho, devagarinho. Ok, está tudo a sair de cena. Deixa estar, Vitor, deixa estar na boa, tranquilo. Ela está a fazer agora a passagem, não é? Pois, eu acho que sim, que é melhor. Mas espera aí, deixa-me passar aqui à câmara 2 num instante para tu te posicionares. Vou passar para a 2, a 2 está live. Alcides, tu se calhar a tua câmara também tem rodinhas. Se calhar também podes fazer o acompanhamento do outro lado. O Vítor está daquele lado e tu vais pelo outro lado. Ok. Câmara 1 está live. Câmara 3 está live. Câmara 1, vou passar para ti. Câmara 1 está live.
Vou passar para a 3. Alcides, tenta sair daí, podes. Estás mesmo na frente da câmara. Deixa ficar a câmara e sai. Isso. Vou passar para a câmara 3. Câmara 3 está live. Câmara 1 está live. Estás live, Alcides. Está muito bem. Fixe. Vou passar para a câmara 3. Câmara 3 está live. Quem é que está a mexer na câmara 2? Ah, estava lá o António a mexer, que eu já vi. Vou passar a câmara 2. Câmara 2 está live. Olha, gostei dessa passagem. Faz lá outra vez, Vítor, câmara 3. Mas sem apanhar as câmaras que estão ali, e a Joana e assim, está bem? Vira ao contrário, a câmara para o lado direito, dá a volta pela parede, ao contrário, isso. Está bem? Vira para o lado direito, apanhas a rua e vais apanhar o póster da explicação, está bem? Passar para a câmara 1. Câmara 1 está live. Ok. Faz uma passagem aí devagarinho pela coluna redonda. Passar para a câmara 3. Câmara 3 está live. Tá bem, ok, vai lá. Vou passar a câmera 1. Câmera 1 está live. Isso, está bom, Vitor. Passas daí do logo, depois para o quadro. Vou passar para a câmara 3. Câmara 3 está live.
Para aí, Vitor, e faz uma aproximação desse triângulo. Alcides, muda o plano. Outros quadros. Fiz um grande cameraman novo agora. Passar a dois. A dois está live. Hã? Fiz um cameraman novo agora. O António, pôs-se pôr a mexer na. Eu sei. Ele viu-me ir lá porque eu fui ajustar e depois eu aqui. Mas quem é que está a mexer naquela? Andei a ver. Era o gajo a ajustar. Ai, o caraças. A gente pode contratá-lo e ele começa a vir para cá fazer. O quê? Diz, respeita. Uma panorâmica desses quadros aqui, não é? Sim, mas de outros, porque esses que estão aí na câmara 1 já estão batidos. Vou passar um bocadinho à câmara 3. Passar à 2. A câmara 2 está live. Isso, Alcides, boa, boa. Vai baixo para o meio da sala, vai, sem medo. Vai, parece que não estás live, vá. Passar para a 3, câmera 3 está live. Isso, Alcides, boa, mais, mais, mais para dentro, mais, mais. E depois faz uma panorâmica da esquerda para a direita a apanhar os quadros todos dessa parede. Ok, vou passar para ti. Câmara 1, está live. Isso, Vítor, posiciona-te aí. E vais fazer um plano. Exato. Podes voltar atrás. Ok, parou. Vou passar para ti. Estás live. Continua até lá abaixo. Isso. Quem está a falar? Alcides? Ok, está-se bem. Deixa estar, está bom. Olha, faz uma coisa, vai só ali ver o pessoal dos copos. Ver o que é que. Mostra-me só para ver como é que está aí o ambiente. Para a direita, vira para a direita. Acho que não vou passar por aí. Ou então faz uma. Estás assim no Doutor Cunha, foca e depois faz um zoom out. Estás a ver? Vais fazendo um zoom out. Não é preciso ser muito devagar, pode ser assim mais ou menos rápido. Vou passar para ti. 3, 2, 1, estás live. Alcides, vai, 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 mais rápido. Mais rápido, mais rápido. Mais rápido. Isso, tá bom. Vou passar para a câmara 3. Câmara 3 está live. Ok. Alcides, tens aí a Sofia à tua frente, pergunta-lhe lá se como é que é, se acaba ou não.
Ok, pessoal, podem parar. Cut, cut, cut. Correu bem, fixe. Porreiro. Vou todos a fugir de cama. E. Não. Fecha. Acabou-se. Aqui vai um stopping.